começo de semana bastante movimentado aqui na 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil. Na noite de segunda-feira, Cláudio No Ferreira Neves, de 38 anos, acusado de tráfico de drogas, inclusive já responde por um processo do crime da mesma natureza, foi preso e autuado em flagrante aqui na casa dele. Foram encontrados vários apetrechos que caracterizam realmente a venda de entorpecentes. Inclusive, uma quantidade de uma substância muito semelhante à maconha e outra substância semelhante a crack. Havia também dois pinos que as pessoas utilizam para o uso da cocaína. Além de projéteis intactos, muito dinheiro trocado, vários celulares e outros que podem realmente caracterizar o tráfico de drogas aqui em Bacabal. Cláudio No, autuado em flagrante, foi agora para o hospital porque estava passando mal. Segundo ele, estava reclamando de dores aqui no pé da barriga, ou seja, possivelmente pode ser uma hérnia, e ele está sendo atendido agora no hospital, no Socorrão, aqui em Bacabal. Aqui no Departamento da Polícia Civil de Bacabal, 16ª Delegacia Regional, estamos mostrando aqui o material apreendido pela polícia na casa do acusado. O acusado é Cláudio No Ferreira Neves, de 38 anos, que foi preso, autuado em flagrante pelo tráfico de drogas, e aqui tem todo o aparato que realmente caracteriza o tráfico. Linha para a confecção, me parece que tem drogas aqui, tipo crack, maconha, enfim, vários celulares e muito dinheiro possivelmente oriundo da venda dos entorpecentes. Mas tem também aqui dois pinos que, no submundo do crime, esses pinos são utilizados para, para a acomodação de cocaína, e três projéteis calibre 32, intactos. Todo esse material foi apreendido na casa do Cláudio No F. Ferreira Neves. Ele foi conduzido agora para o hospital porque estava passando mal, segundo informações, consequência de uma hérnia. Ele foi levado para ser medicado agora na unidade hospitalar aqui da cidade. Olha, neste momento, o Cláudio No está sendo transferido para uma unidade de pronto atendimento ou talvez até para o Socorrão aqui na cidade de Bacabal. O Cláudio No, ele já foi preso outras vezes, inclusive está com uma tornozeleira eletrônica, e ele está sendo acusado de tráfico de drogas mais uma vez, né? Ele foi preso na noite de segunda-feira e aqui na delegacia ele passou mal. Aí a equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, foi chamada e está prestando os primeiros atendimentos aqui com o Cláudio No. E agora o Cláudio No vai ser transferido para uma unidade hospitalar. Ele está sendo transferido agora pela equipe do SAMU. De acordo com informações aqui na delegacia, ele tem problema de uma hérnia, né? Ele precisa fazer uma cirurgia e passou mal agora aqui na cidade de Bacabal, na delegacia, no cárcere. Ele passou mal, o SAMU foi acionado e agora está sendo transportado para o pronto-socorro aqui de Bacabal. Ele já tem um processo, tráfico de drogas, inclusive a tornozeleira eletrônica está ali. E ontem, na segunda-feira, ele foi preso também com uma grande quantidade de drogas. A família tem um currículo de tráfico de drogas, inclusive o irmão dele também já teve envolvimento, já tem passagem pela polícia. E agora, Cláudio No Ferreira Neves, de 38 anos, está sendo conduzido para o hospital, onde será levado ao conhecimento do médico que vai fazer os procedimentos. Vamos conversar aqui com o agente Rocha. E depois vai ser comunicado para que o sistema penitenciário envie um agente para custodiar lá no hospital. Não é a função da Polícia Civil vigiar preso. Aí, fala aí. Rocha, o que foi que aconteceu?
Ele passou mal, né? Passou mal na cela, foi preso em flagrante com uma certa quantidade de drogas e passou mal e foi chamado, acionado o SAMU, né? Para fazer uma avaliação e outros profissionais acharam melhor encaminhá-lo até o hospital para fazer uma avaliação mais completa, né? Porque ele está se queixando de uma hérnia. É, e como está na custódia da polícia, tem que providenciar o médico, né? Isso, tem que ter todo o atendimento. Ele vai ficar algemado num leito lá no hospital, né? Até que o delegado providencie o seu flagrante, porque ele foi preso, ele é reincidente, né? Ele está com tornozeleira eletrônica. O delegado vai fazer o flagrante e posteriormente vai ser comunicado ao sistema penitenciário para que eles enviem um agente para custodiá-lo lá, se for necessário. A informação de que a família tem mais pessoas na família envolvidas com tráfico de drogas? Isso aí são coisas que é no decorrer do inquérito, o delegado vai fazer uma avaliação, né, entendeu? E se tiver mais pessoas envolvidas, com certeza serão roladas no processo também. Okay, muito obrigado pelas informações, agente Souza. E nós vamos continuar aqui de plantão na Delegacia Regional de Polícia Civil de Bacabal para manter você, nosso telespectador, muito bem informado. O certo é que Claudionô Ferreira Neves, de 38 anos, está sendo conduzido para um hospital da cidade para o atendimento médico hospitalar.